Brasil, as mulheres só puderam entrar na universidade no fim do século XIX. Votar demorou ainda mais tempo, só em 1932. Na década de 80, o novo Código Civil estabeleceu a igualdade no casamento. Em 1985, foi criado o Conselho Nacional de Direito da Mulher e a primeira Delegacia da Mulher. Direitos sociais só vieram em 1981. Maquiagem? Era coisa de bruxa. Batom vermelho? Jamais. Éramos o tal do... sexo frágil, sabe? O preconceito fez parte da minha vida desde o início. Chega de padrões de beleza sem sentido. Vai ter mulher fazendo gol, sim. Vai ter mulher pegando geral na balada e bebendo todas. Vai ter mulher cantando e descendo até o chão. Vai ter mulher fazendo o que ela quiser fazer. Sabe por quê? Porque somos fortes, somos guerreiras e somos muitas. Aonde a mulher quer estar, ela faz toda a diferença. E eu decidi estar aqui. Decidi fazer a diferença na minha vida e na vida de vocês. O meu nome é Nayara Azevedo. E eu sou dona e proprietária da minha história. E eu escolho estar aonde eu quiser. Avisa que eu cheguei!